31 de agosto de 2015. Salão Social do Rotary Clube Arapongas, aqui na Rua Gaturamo. Nesta segunda-feira, que aliás, que segunda maravilhosa, né? Se você não gosta de segunda, é porque você não está aqui. Porque uma segunda-feira como essa, hein, Felipe? Aqui nesse salão maravilhoso, para nós registrarmos do Rotary Clube Arapongas Beija-Flor, profissionais e empresas destaque 2015. Por isso que eu gosto de começar assim, agradecendo esse Deus Pai Todo-Poderoso, Maria, Mãe do seu Filho Jesus, é que nós estamos aqui com toda essa proteção divina, parabenizando todos, né, Felipe? Com certeza, parabenizando todas as empresas, personalidades que ganham o título do Prêmio Rotary Beija-Flor por melhores empresas e personalidades do ano, né? Que são as marcas, as personalidades mais lembradas pela nossa população. Você aí de casa votou e por isso eles recebem esse prêmio nessa solenidade maravilhosa. E uma pesquisa bastante séria, né, Felipe? Você vê que eles começam essa pesquisa muitos meses antes, e tem uma credibilidade que é, assim, impressionante. E nós da TV Paraná queremos agradecer por estarmos aqui, né, Felipe? Com certeza, agradecer ao convite a toda a equipe do Rotary, a esse clube que é maravilhoso. E desde o ano de 1991, eu estava nascendo quando o Rotary estava sendo criado. Então, é um grupo muito sério, de grande responsabilidade. É a 18ª edição do prêmio. E você aí de casa não pode ficar de fora dessa festa, porque a festa só está começando. Tem gente maravilhosa chegando no salão. As pessoas estão lindíssimas para este evento, né, Nice? Ah, eu respeito com os trajes, como eu, como você e os nossos patrocinadores também, Felipe. Por isso que eu quero agradecer ao Caldeirão Alfaiataria, que sempre me veste muito bem nas solenidades e nos eventos. Caldeirão Alfaiataria é o lugar certo para você vestir o seu traje de gala sensacional. É, eu também já agradeci, estive com a Lieco, já agradeci SW Atelier pelo traje, a Yasmin Lorena, que também deu essa coloração bacana no cabelo, o grupo, o nosso grupo das mulheres amigas do peito, pela peruca também, por todo esse visual também da Cláudia Biju, que é a semijoia. Nós agradecemos porque nós queremos estar muito bem apresentáveis para merecer a honra desse convite tão bacana que veio para a nossa TV Paraná e os convidados especiais. Então você aí de casa, fiquem ligadinhos, porque a partir de agora está no ar com vocês o Prêmio Rotary Clube Beija-Flor. Especial Eventos pela nossa TV Paraná, Canal 14. E agora eu vou conversar com as responsáveis por organizar essa festa lindíssima que vocês aí de casa estão podendo acompanhar as imagens, que o salão já está lotado, muita gente bonita. E eu vou conversar com a Luciana e com a Maria de Lourdes, que a Luciana é presidente desta gestão, né, Luciana? É com grande orgulho, né? Com toda certeza. É há menos de 2 anos que eu estou neste clube e tive a felicidade de assumir a presidência, né, agora no mês de julho. Então é um desafio, mas é um prazer, com certeza. E a Maria de Lourdes é presidente desta avenida, né, do Rotary? Isso mesmo, né? Nós denominamos de diretoria, né? E eu assumi a pedido da nossa presidente Luciana para ajudá-la, né? E é com grande orgulho que vocês reúnem grandes profissionais, empresas e empresários da nossa cidade aqui de Arapongas e nomeiam, né, em toda a população que escolhe, né, as pessoas que são nomeadas a ganhar o Prêmio Rotary este ano. É uma pesquisa seríssima, né? Nós companheiros trabalhamos, né, cerca de 3 meses antes deste dia e, né, levamos a pesquisa às mais variadas, né, classes, pessoas que possam nos ajudar com as suas respostas sinceras e depois nós contabilizamos todo esse resultado e apontamos, aí sai o resultado de cada profissional, cada empresa que está aqui sendo representado hoje. E esse prêmio desde 1997 que ele é concedido aos empresários, Luciana? Exatamente, isso mesmo. É, nós estamos no 18º ano, né? Então agora ele já se torna maior de idade, né?
E é um prêmio, como a Luciana falou, é algo assim, de bastante responsabilidade. Afinal de contas, o nosso clube tem 26 companheiros e todos esses companheiros se empenham em estar fazendo com que isso seja sério mesmo. Tá? Luciana, o que os nossos telespectadores vão acompanhar nesta premiação e nesta noite maravilhosa? Nós preparamos, né, é uma festiva, né, é uma reunião formal, porém festiva, e a gente vai entregando, né, nomeando cada companheiro que visitou o empresário, a empresa, vai levar, né, a premiação, o certificado e o troféu. Né, e nós depois vamos ter o jantar, né, depois de toda essa formalidade, nós vamos ter o jantar para que todos fiquem à vontade, né, e celebre realmente essa premiação. E quantas personalidades recebem o prêmio nesta noite? Quantas empresas e personalidades, Luciana? 180. 180 foram classificados, né? Nós soltamos um questionário em torno de 250 profissões e profissionais a serem pesquisados. Mas assim, de repente, assim, não digo falta de vontade, mas de repente por não ter condição de estar participando, ter outros compromissos, alguns não participam, né? Mas dos demais, todos estarão aqui conosco. E é um momento de confraternização entre profissionais e empresários das mais diversas áreas do nosso município, uma vez que são eles os responsáveis pela nossa comunidade, né? Então a gente pede, inclusive, para que a população, de fato, prestigie o nosso comércio, prestigie a nossa empresa, porque são profissionais sérios que estão aqui trabalhando para nos atender. Né? Vem de longe, trazem mercadoria, trazem serviços, né, para atender o povo de Arapongas. E quais são os critérios, né, um dos critérios aí que são indicação para prêmio, né? Por exemplo, o melhor posto de gasolina, quais são esses critérios que vocês criam dentro do roteiro aí para escolher a melhor empresa? A gente não cria critério. Nós formulamos um questionário e distribuímos para a comunidade. Aí a gente recolhe esse questionário e a gente conta todos os votados. E nós convidamos a estar conosco o primeiro colocado. Né? Esse é o que a gente dedica à premiação, né? Embora todo o comércio em si tem grande valor para a nossa comunidade, né? Gostaríamos imensamente de estar dando um prêmio para cada comerciante, mas infelizmente é necessário que se faça essa escolha, né? E é uma escolha da comunidade, não é uma escolha dos companheiros do Rotary. Perfeito? Que bacana. Luciana, eu quero que então você faça o convite aos nossos telespectadores que estão nos acompanhando nesse especial eventos, que está mais que especial, porque é uma noite de premiação, a ficarem ligadinhos aqui no canal 14 da NET para acompanhar essa linda festa. Agradecemos, né, a presença da TV Paraná, que tem uma audiência maravilhosa, né? E para nós realmente é uma alegria poder receber, né, os nossos representantes do comércio e indústria. Então, fica aí com vocês, então, as imagens, né, dessa belíssima festa feita para os melhores, né, de Arapongas. Obrigada. E a empresa Ingecar Oficina Mecânica ganha o prêmio como a melhor oficina mecânica da nossa cidade de Arapongas. Para você, Marcos, representante da empresa, deve ser um grande orgulho. Bastante, né? A gente fica muito feliz com o reconhecimento da comunidade, dos nossos clientes e amigos, né? E como é para você quando os rotarianos chegaram ao seu estabelecimento e falaram: Marcos, a sua empresa é a melhor oficina mecânica da nossa cidade, eleita pela nossa população de Arapongas? É gratificante. Não é a primeira vez que nós estamos aqui, e a gente nos motiva a trabalhar, né, um ano a mais para tentar conquistar o ano que vem novamente. E para você e para toda a sua equipe, qual é o significado do prêmio Rotary de Qualidade? É o significado do trabalho honesto, o trabalho sério, né? O comprometimento de toda a equipe, né? Não só meu, da minha esposa, do meu filho, mas de toda a equipe, de todo o pessoal que trabalha com a gente no escritório, nas peças, na parte de oficina. Então, isso aí é um prêmio que faz com que todo mundo fique mais animado para trabalhar, né? Prêmio Rotary de Qualidade para a empresa Ingecar. E qual é o endereço e o telefone para quem está nos assistindo hoje, Marcos, para ir até a sua empresa fazer uma visitinha, tomar um cafezinho junto com você e toda a sua equipe? Ingecar é Ingecar Bosch Car Service. Hoje ela fica na rua Drongo 156,
O telefone é 3276-5577 e o 9972-5554. E com essas entrevistas maravilhosas, eu estou encantada. Eu estou aqui com a Maristela, nossa amiga Estela, né? Conhecida Estela, e o Erivelto, da Erivelto Escolar e da Erivelto Seguros. Estamos comemorando o jubileu de prata da empresa. Olha que momento mais oportuno que nós encontramos. 25 anos de um jovem empresário que teve coragem e que conquistou a confiança de todos os arapongueses, ou pelo menos de uma grande parte de arapongas. E além de ser pessoas que nós gostamos muito, que estão sempre envolvidos com a igreja, com entidades, e são pessoas que ajudam arapongas a crescer nesse segmento de seguro. É por isso que a corretora está aqui, representado pelo seu empresário Erivelto e a esposa. E eu fico feliz demais, viu, Maristela? Que bom. É claro que aquela frase que uma esposa, a mulher sempre está atrás de um grande homem, não é verdade, né? Ao lado de um grande homem que fez a história nessa cidade e que nós amamos, né, Estela? Feliz da vida por estar aqui hoje. Ai, com certeza. É uma honra para mim, meu marido, receber esse prêmio. É um prêmio nosso, né? Não é só dele, para mim eu estou muito feliz. Que bom, sempre acompanhando. O Rotary tem esse objetivo das pesquisas e nós ficamos muito felizes com a pesquisa, porque nós sabemos que é realmente uma coisa bastante séria e é um prêmio que merece esse prestígio, né, Erivel? É verdade. É uma pesquisa realmente séria, né? A gente sabe, é confiável, razão pela qual a gente está aqui, aceitou e ficou feliz e honrado por receber esse prêmio. Também quero agradecer esse prêmio e deixar, ou dizer, né, que esse prêmio vai para os meus funcionários, que sem a minha equipe eu não estaria aqui. E primeiramente Deus que permitiu que nós estivéssemos aqui, né? Eu desejo que nos 50 anos, no jubileu de ouro, nós vamos comemorar juntos. Louvado seja Deus. Se Deus quiser, né, Nays? Nós vamos estar juntos. Vamos estar juntos. Obrigada, Erivelto, pela entrevista. Obrigado, Nays. Obrigado a todos. Um abraço. Claro que se você quiser ficar muito bem fisicamente, você tem uma opção maravilhosa em Arapongas, que está recebendo esse prêmio, que é o prêmio do Rotary Club, e que realmente merece. Eu estou aqui com a Cidinha e o Rubens Franzon, da Bioforma. Nossa, e que domingo vai ter uma caminhada dia 6 de setembro que eu já estou antecipando para que todos possam participar. Cidinha e Rubens, que prazer poder estar com vocês, recebendo esse prêmio que é tão sério, né? Que é tão verdadeiro, né? E você que é uma pessoa que conquistou Arapongas com o seu trabalho. Isso, realmente eu tenho que agradecer ao Rotary Club Arapongas por esse evento maravilhoso que todo ano eles fazem. Realmente é um evento de confiabilidade para nós, araponguenses e profissionais. É um evento muito bonito e que vale a pena ser escolhido pela população de Arapongas. Eu fico feliz e tenho a agradecer aos meus alunos que me concederam como se fosse uma homenagem para mim, uma honraria. Bem isso, sim. Porque se não fosse através dos meus alunos, dos meus parceiros que estão do meu lado, que estão caminhando comigo há anos, sabe, eu tenho alunos, não sei se você sabe, que já faz 17 anos que está comigo. Então, assim, a gente foi devagarinho, né, comecei uma formiguinha e hoje estou aí, ainda uma formiguinha, mas estou aí conquistando, estou aqui feliz por ter conquistado mais uma vez
esse prêmio em Arapongas. E para o marido, obviamente, que é um orgulho danado, hein, Rubens? É, com certeza. Ter uma mulher com a capacidade, com o trabalho que ela faz, é muito gratificante. E vamos falar do convite, afinal esse programa já está no ar bem antes do dia 6 de setembro, então faça o convite para o pessoal ir caminhar. Isso, é a Academia Bioforma, nós estamos dia 6 de setembro organizando uma caminhada e corrida também para quem quer participar. Vai sair da academia, vai até a Colônia Esperança, a igrejinha da Colônia Esperança, onde vai estar tendo uma festa, a festa do ovo e do abacate. Verdade. Né? Não sei se você está a par disso. E lá vai ter barracas, né? Barracas com alimentação, gastronomia. E nós estamos levando esse pessoal para caminhar ou correr. Chegando lá, nós vamos tomar um lanche para ajudar a igreja, para ajudar a escolinha ali da colônia. E é uma parceria com os alunos e a academia, né? Quem tiver interessado, nos procurar essa semana na rua Irapuru 1085 ou pelo telefone 3274-2710. Nós estaremos lá pegando o nome de quem quer ir. Vou cobrar uma taxinha simbólica de R$ 5,00 para o caso de água, né? Porque é um percurso bem grande, então necessita de hidratação. Então é uma taxinha irrisória só para a gente abastecer o pessoal com água. E depois lá cada um compra seu lanche e fica à vontade. A Bioforma fica ali pertinho da Alta Arapongas, a Fiat, que todo mundo já conhece. Vamos para lá? Vamos ficar todo mundo sarado. Obrigada, adorei estar com você, entrevistar você. Pessoas que eu gosto muito. Muito obrigada. Obrigada a você, Anaice, pelo convite de estar aqui. Estou muito feliz e agradecer novamente à população araponguense, aos meus alunos. E se quiserem uma atividade física, fazer alguma coisa para a saúde, estamos lá, na rua Irapuru 1085. Tem aqueles dias de felicidade, eu estou num dia muito feliz. Até porque o meu look, olha, essa renovação foi a Lieco. Muito obrigada pela parceria, amiga. É um prazer poder fazer e contribuir também um pouquinho com as coisas aqui. Então, a gente tem que vir bem arrumada, né? E o look faz parte e a Lieco hoje é responsável pela minha maquiagem, pelo acerto do cabelo, que aliás eu já quero aproveitar e agradecer também a Yasmin Lorena pela coloração. Também quero agradecer SW, a Atelier Cid e o Will, que também me vestiram, né? Quero agradecer a Claudinha Biju pela semijoia. E você, querida, que fez essa maquiagem tão linda que não dá nem vontade de tirar. Nem precisa de muita coisa, né? Porque já é bonito por natureza. É só um toquezinho mesmo, já tá ótimo. Aliás, até lembrando que agora o Salão da Lieco não é só para nós mulheres, né? Os homens têm um espaço especial para que você possa ficar bem melhor e acompanhar a mulherada aí, que sempre tá muito chique. É, os filhos das clientes, os maridos das clientes, né? Agora há espaço para todos lá. Para todos, para criança, para todos. A gente tem um espaço especial para cada um. Eu quero dizer que você merece esse prêmio. Obrigada. Que venham muitos outros, porque é mãozinha de fada, é mãozinha transformadora mesmo. Obrigado mais uma vez. Eu que agradeço ao povo, população de Arapongas, sempre prestigiando a gente. O pessoal todo que trabalha com meu salão, a minha equipe toda, enfim, muito obrigada a todos. Obrigada. Eu vou falar o nome completo dela, que é Maria de Fátima Fernandes Cacitas, porque você conhece como Fatinha. E é bom registrar esse nome tão importante dessa família que nós amamos, dessa família que está à frente de uma grande empresa, que realmente é um diferencial importante para Arapongas, que é a Prodasa, Uniport, e ela que hoje recebendo o prêmio pela Prodasa, né, Fatinha? E também como empresária. Não tem o que questionar, é uma coisa tão óbvia que eles merecem, merecem muito. E eu tenho o prazer enorme de entrevistá-la, até porque é amiga do coração, é pessoa que eu amo e que faz parte das continhas do meu terço. Parabéns pelo prêmio, Fatinha. Obrigada, Anaís. Uma linda noite para todos os homenageados, né? Eu fico muito feliz de estar podendo representar a Prodasa, representar o meu pai, o senhor José Maria Fernandes, né? Que
construiu tudo isso e que a gente possa dar continuidade, possa fazer que a Prodasa cada vez se fortaleça mais e que levá-la para o Brasil, o nome dela, né, para o Brasil todo e para o mundo afora, com certeza, né? Que Deus nos abençoe, né, dê muita saúde, para que a gente possa estar aí à frente do empreendimento que começou com o meu pai e que ele tenha sempre orgulho do trabalho dos filhos dele, né? Não sou só eu que estou à frente, meus outros irmãos também estão na frente da Prodasa, da Uniporte, da Diporte, né? Eu sou apenas a representante hoje dessa noite para toda a nossa família, que é a família Prodasa. Eu fico muito feliz em entrevistar a Fatinha, porque são poucas empresas que oferecem a refeição para os funcionários. E eu pude participar desde o começo, a responsabilidade social na própria empresa, com os próprios colaboradores, como ela diz, os amigos que estão lá, e que já passaram de 1.000, né? Já passaram de 1.000 funcionários no total, né, Fatinha? 46 anos, merece aplausos. Parabéns, amigo. Obrigada, mas... E obrigada por estar aqui com você também, poder estar com você. Você também. Né? Você sabe do nosso carinho todo por você. Deus te abençoe sempre. Te abençoe. Muito obrigada. Seu Zé Maria, esse outro abraço aqui é para o senhor, a esposa e toda a equipe Prodasa, Uniporte, enfim, todo o grupo. Obrigada. Olha, é felicidade sim, porque entrevistar amigos é muito mais fácil, que a gente olha e passa um filme na cabeça. Eu que já tive o prazer de escrever uma parte da vida de José Lopes de Azevedo, que também a esposa Isabel me ajudou, e que foi uma grande surpresa, né, Isabel? Ele já com 13 anos, do Poço 2001, a brasileira, quantos anos já a brasileira? 55 anos, aliás, no seu ramo, a mais tradicional de Arapongas. E se você não sabe, o José Lopes de Azevedo nasceu no ano da emancipação política de Arapongas. Vai saber a idade dele, hein? 1947. Pode falar, né, Isabel? Pode, com certeza. Com certeza, com muito orgulho. É, que bom. Não é a primeira vez, nem a segunda, nem a terceira, que eu tenho a honra de saber que vocês estão sendo premiados e a honra em receber esse convite que todos esperam, mas que nem sempre todos recebem. É uma pesquisa bastante séria e que eu fico muito feliz porque vocês realmente merecem. Estar aqui hoje é mais do que um prazer, é a realização de um trabalho bem feito, porque essa pesquisa tinha que dar vocês mesmo, né? A gente só tem a agradecer, Nays, agradecer profundamente à população de Arapongas por nos prestigiar. E a gente renova nesse momento o compromisso de continuar prestando esse serviço comunitário e esse serviço de qualidade para a população de Arapongas. Aliás, a família inteira trabalha, você sempre está ali também. Estamos sempre juntos, tudo, no difícil, no fácil, graças a Deus. Nós estamos batalhando e estamos vencendo, com o carinho de vocês, dos nossos clientes, nós estamos felizes. Que bom. Aliás, o Poço 2001 está ali na Falcão, esquina com a Avenida Arapongas, e quase em frente, ou em frente mesmo, está a brasileira. A família reunida, temos funcionários, você que está sempre no Poço 2001, as filhas que estão ali na brasileira, algum outro ramo de negócio na família? A Melissa está trabalhando com eventos. Sim, decorações de quarto de bebês, né? O que ela ama fazer. Decoração e ela está feliz. Ela se identificou mais com o ramo de decoração. Está começando. Se Deus achar que deve continuar, ela terá sucesso. Bom, se for seguir o pai e a mãe, podemos contar que a empresa vai para 50 anos. Desejo muito sucesso para você, viu, minha querida? Parabéns mesmo. E para vocês, mais prêmios por aí.
E muito obrigada pela entrevista. Nós gostamos muito de vocês. E obrigada pelo carinho, viu? Esse amor, esse respeito é recíproco de nós, tá? Que bom. Grande abraço. Arapongas presente. Estou com a Leoni, com o Jair Milani, querido por todos, vereador várias vezes, sempre envolvido também no meio político de Arapongas, mas está aqui hoje como agrimensor. Eu já conheço o escritório, acho maravilhoso que a família também trabalha, filho, todos envolvidos, e esse pai também que encaminha todo mundo, merece. Nós sabemos que uma boa parte da cidade tem a sua assinatura como agrimensor. E ficamos muito felizes com isso. Sabemos também que é filho de pioneiros, né? Fizeram muito por Arapongas e ele continua fazendo. Pelo prêmio, parabéns. Merece. Obrigado. A gente tem que agradecer também todas as pessoas que votaram na gente e agradecer, que nem você falou, né? A gente não consegue sozinho. A gente tem uma equipe, tem os funcionários lá, tem o Luciano, tem o Cláudio, tem o Fernando, tem o Danilo e tem meu filho que é arquiteto também, que está trabalhando com a gente lá, e estamos todos juntos lá. A gente não consegue realmente fazer as coisas sozinha. É através da equipe que a gente consegue atender a população nossa, e esse é o resultado. Isso que a gente espera e continuar atendendo melhor ainda. Aliás, seu escritório está ali pertinho do Cine Mauá. Vamos confirmar o endereço? Sim, ali na descendo a antiga Ruínas, né? É ali na rua Avestruz 322, né? Nós estamos lá, já faz muito tempo. Que nem você falou, realmente tem várias lotes com a minha assinatura como agrimensor, vários loteamentos que a gente demarcou, vários loteamentos que a gente participou dos projetos todos e até hoje a gente está participando. Aliás, quantos anos já na estrada, vamos dizer assim? Bom, 82, já para 32 anos de profissão. 33 anos. É, mas eu já trabalhava antes de formar, já era auxiliar de topógrafo. Trabalhei na prefeitura, trabalhei com o seu Paulo Amaral, antigo agrimensor, me ensinou muito, sabe? Aprendi muito com ele na prefeitura e eu me formando e aprendendo com ele lá na prefeitura. Eu que já tive a honra de contar um pouco dessa história, estou com vontade de contar mais ainda. Merece, viu, Jair? Tenho um carinho muito grande pela Leoni, por você, pelo seu pai, por toda a sua família, que nós sabemos são também responsáveis pelo que é Arapongas hoje. E você feliz acompanhando o marido, o filho está lá e tudo tem seu aval, né, Leoni? Tem, com certeza tem. Parabéns por estar aqui, que seja realmente uma noite muito agradável como está sendo. E pela entrevista, nós da TV Paraná agradecemos. Eu que agradeço, você, Nice, você também é uma batalhadora, eu sei do seu trabalho pela comunidade Arapongas, e Arapongas deve muito a você, eu tenho certeza disso. Obrigada, obrigada, Leoni. Obrigada, eu. Olha, eu estou muito feliz, eu até ponho a mão aqui porque acho que toda mãe gostaria de ter esse menino aqui que já está ficando um mocinho, Leonardo, que olha, eu lembro que ele veio representar o pai, o Dr. Rafael Junqueira Faenza, há muitos anos, e ele está crescendo, daqui a pouco já vai estar adulto representando o pai, que recebe o prêmio do Rotary Club como clínico geral, dentista, né? E também recebe como cirurgião. Que felicidade! Você já está acostumando às festas, aos jantares. E você gosta de vir, Leonardo, representar o pai, né? Eu gosto bastante de vir representar, vim aqui em nome dele, né? Pegar mais um prêmio. E tomara que isso continue por muito tempo ainda, né? Você lembra quanto tempo você já vem recebendo esses prêmios no lugar do pai? Ó, se eu não me engano, acho que faz uns 4 anos, mais ou menos. Olha, por acaso, você pensa em ser nessa área odontológica, não? Eu já pensei bastante nisso e eu acho que eu vou fazer uma faculdade de odontologia, porque é um negócio que eu gosto de fazer, que minha família já fez, né? Então, acho que é um rumo bom para seguir.
Olha, nós queremos que você fale para o pai, viu, doutor Rafael? Que nós estamos muito felizes com a sua premiação. Entendemos que é justíssima homenagem e que realmente o povo araponguense sabe quem escolher através dessas pesquisas. Leve, o Leonardo vai levar o meu abraço a você. A mãe, como chama a mãe mesmo? Tâmara. Ah, é a Tâmara. O nome é difícil, por isso que eu não gravei, viu, Tâmara? Um abraço para você, querida. E pelo filho, olha, parabéns, viu? Beijo grande. Obrigada, Leonardo. Obrigado você. Casal tão lindo você conhece, Cleverson e Adriana. Olha, eu acho que, eu tenho a impressão que só eles vão receber tantos prêmios hoje, que nós entendemos que realmente merecem. Eu falo do Colégio Prisma e eles vão falar ainda de outros prêmios. Esse colégio que é um prisma mesmo em Arapongas, esse colégio que está ganhando esses prêmios não só aqui do Rotary, como todas as outras as instituições de pesquisa apontam o Colégio Prisma com o ensino diferenciado. E que eu sou suspeita a falar, porque várias pessoas da minha família estudaram no Prisma, tem até a minha sobrinha, a Rita de Cássia, que hoje está fazendo medicina e que foi aluna de vocês, que eu fico até emocionada. Fala desses prêmios para mim, Adriana. Obrigada, Nays. É um grande orgulho, realmente. E nossa imensa gratidão a toda a comunidade de Arapongas também por essa premiação. Realmente, nós recebemos este ano a premiação de melhor colégio, Colégio Prisma, e também a premiação para a educação infantil. A gente assim convida toda a comunidade, a população, para conhecer a nossa educação infantil, todo o nosso trabalho, espaço físico. Nós temos lá fazendinha, temos todo um projeto pedagógico diferenciado para as crianças menores, né? Desde um aninho, nós temos também o Prismágica, é o Prisminha e o Prismágica, são duas educações infantis, né? E nós estamos trabalhando com essa faixa etária, vai desde um ano até os 5 anos. Eu particularmente fico muito feliz, como historiadora do município que sou, em conhecer a história do Prisma. Eu acredito em empresas que começaram do nada, com a coragem, com a força, sem dinheiro, sem capital nenhum, com boa vontade, principalmente com amor. Uniram-se dois casais e hoje tem um empreendimento que realmente valoriza o Paraná. Eu não falo nem em termos de Araponga. Colégio Prisma e outras ramificações que vocês conhecem. Prisminha, agora com essa inovação de um aninho. Olha, antes era só 4, 5, 6 anos. Agora um aninho, a mãe já tem essa confiança de colocar o bebê ainda de colo nas mãos desta empresa que esses dois casais fizeram a fundação e que realmente, gente, eu gostaria de contar essa história para vocês verem como foi essa luta para chegar onde chegaram. E vou contar essa história um dia. Cleverson, é realmente uma vitória de tudo isso, né?
É uma vitória mesmo, como você disse, muito suada, muito fruto de muito trabalho, muito empenho. E a gente, graças a Deus, conseguiu vencer, juntamente com toda a comunidade que nos apoia, que também nos ajuda, nos critica quando erramos e nos constrói cada vez mais. Então, acho que cada vez a gente tem a humildade de perceber aquilo que é a necessidade da população e poder trazer sempre coisas novas para estar realmente fazendo ensino moderno, ensino de qualidade, que a cada ano que passa a gente volta aqui com alguma coisa nova, sempre novidades. E a gente gostaria também de destacar mais um resultado de Enem positivo que nós tivemos esse ano. Então, é o quinto... Pentacampeão já. Pelo quinto ano seguido, a gente ganha não só de Arapongas, mas de toda a região do núcleo do estado do Paraná, né, daqui do núcleo regional, a pontuação do Prisma é a maior. Então a gente também agradece o empenho dos alunos que também se esforçam para realizar as provas e nos destacam também dessa forma. Então é uma equipe muito, muito boa, muito gostosa de trabalhar, Nais. O Prisma hoje tem mais de 140 funcionários, então todo mundo se respeita. Quantos alunos? Hoje em torno de 1.200 alunos, mais ou menos, em todas as unidades, né? Contando o cursinho, o prismágico. Então, uma vitória realmente, como você falou. Por isso que eu gosto de entrevistar, eu gosto de ir para a história, né? Eu estou feliz demais, gente. Louvado seja Deus, luz Amém. Divina para vocês. Amém. Que muitas décadas de festa e vamos estar aqui para continuar entrevistando, porque é claro que os prêmios vão vir... muito mais e de todas as formas. Obrigada, Adri. Obrigada, Nice. Que nós, né, diante de educadores, aí, toda a nossa equipe pedagógica, nossos funcionários, nós temos a agradecer e que possamos contribuir também para uma sociedade cada vez melhor. Mas vocês participam da sociedade por inteiro, né, Cleverson? Obrigada pela entrevista. Obrigada a vocês. Parabéns também pelo evento. Pensou em comprar, vender ou alugar? A Imobiliária Bertone é a sua garantia imobiliária. Transparência, honestidade e credibilidade são sinônimo dos bons negócios realizados. Com profissionais com mais de 25 anos no ramo imobiliário. Pulsa na mesma vibração de todos as conquistas de Arapongas. Por isso, o povo vota e escolhe a Imobiliária Bertone nos mais conceituados institutos de pesquisa, colocando-a em primeiro lugar. Venha nos fazer uma visita. Duas lojas para melhor servir. Rua Flamingos 365 e 364. Olá, meus amigos de Arapongas, mais uma vez nós estamos aqui juntinhos e nesta data eu gostaria de mostrar a vocês como está a nossa nova clínica, a chamada Clínica do Dr. Valdecir, onde na realidade você encontrará pessoas aptas, treinadas a colaborar com você. Nós temos aqui nossa nutricionista, a doutora Fabiola Carla de Oliveira Miguel, temos também nossa amiga, a Fernanda Giocondo, que faz a terapia floral. Temos aqui também a doutora Kelly Matos, formada em farmácia e bioquímica, para atendê-la da melhor forma possível. Então, nossa clínica, ela se renovou fisicamente, estruturalmente,
e também com pessoas que estarão aqui para colaborar com a sua saúde. Temos também nossas colaboradoras, nossas secretárias, que estarão à sua disposição para melhor atendê-los e colocá-la num serviço de top, num serviço em que você terá toda a atenção e todo o carinho desses profissionais que nós relatamos e apresentamos a todos vocês. Sejam bem-vindos à nova clínica, venham nos visitar. Estamos de portas abertas e de coração aberto para atender a todos vocês. COA, Centro de Odontologia Avançada. Cuida da sua saúde bucal oferecendo o melhor a você e toda a sua família. Com rígidos padrões de controle de qualidade. Atendimento nas mais diversas áreas da odontologia. Pediatria, prótese, endodontia, estética, periodontia, laser, ortodontia, halitose e implantodontia. Corpo clínico altamente qualificado. Modernos e eficientes equipamentos odontológicos. Centro de Odontologia Avançada. Rua Marabu 336. Fone 3252-1080. Crescemos observando o mundo. Aprendemos coisas novas dia a dia. Ganhamos experiência e cada passo ajuda na construção do próximo, à medida que seguimos a vida. Os desafios e a observação em conjunto do que é aprendido, damos o nome de conhecimento. A partir dele, evoluímos e alcançamos grandes conquistas. E é neste mundo que você pode entrar. Colégio Prisma Arapongas, uma referência no ensino infantil, fundamental e médio. O seu futuro começa aqui, Rua Macucos 176, telefone 3172-2000. Injecar Automecânica, injeção eletrônica e carburação, suspensão, freios e motores, peças e serviços, profissionais treinados e serviços de qualidade. Peça um orçamento sem compromisso. Aceitamos cartões Visa, Visa Eletron, Redcar, Mastercard. Injecar Automecânica, Rua Drongo 156, telefone 3276-5577. Emergência Ligue 9972-5554. Sueli Ravazzi de Mello é essa linda mulher, essa empresária que há 14 anos começou um empreendimento maravilhoso ali na Rua Andorinhas, que também está na Avenida Arapongas, e eu falo, é da Casa Marília. Sabe aquela noiva que quer os melhores presentes? Vai lá e deixa a relação do que ela quer ganhar, e desta forma ganha todas as coisas mais lindas para decoração da casa inteira, em objetos que se usa, né? Na cozinha, na sala, no quarto. Olha, tem presente para família inteira e para todos os cômodos da casa. É por isso que você está aqui, né, Sueli? Conta para mim a emoção de receber um prêmio tão importante como esse, destaque como profissional e como presentes, que é o caso da Casa Marília. Isso, Nayce, é uma alegria muito grande em poder estar aqui, e nós estamos aqui porque tivemos os motivos de sermos votados. Então isso nos engrandece muito, a credibilidade que os nossos clientes nos deram e essa oportunidade de estar aqui. Então é muito gratificante poder satisfazer o nosso cliente com os nossos produtos. Eu acho tão interessante que, claro, eu que me casei aí há mais de 30 anos, era tão limitado em termos de cores. Você passa na avenida ali e também na Rua Andorinhas, onde há a Casa Marília, e você vê que é um colorido só, é amarelo, é vermelho, é verde. Você acompanha como essas mudanças e esse gosto pelo diferente? Ah, sim, essas cores, e o roxo, você esqueceu de falar do roxo. Então as cores hoje estão muito inovadas e nós vamos buscar esses produtos exclusivos diferenciados na Gift em São Paulo. Então a gente participa de feiras, onde nessa feira tem os lançamentos que a gente pode estar trazendo, as novidades.
E me diz uma coisa, eu ouvi falar, não sei nem se é verdade, que você quer centralizar as duas lojas numa grande loja que vai realmente surpreender, é verdade isso? Isso, é até uma notícia de primeira mão, então, né, Nice? Então, novidades aí da Casa Marília, isso propondo a melhorar, não para nós, mas com nossa simplicidade, a nossa humildade e a nossa vontade de trabalhar e trazer coisas novas para os nossos clientes, onde nós vamos estar agrupando as duas lojas num espaço físico muito melhor, muito mais amplo, para melhor o cliente ter opções de mercadoria, estaremos ali com outros segmentos de produtos, mas principalmente com estacionamento próprio. Nossa, que bom! Então, o cliente... O grande problema hoje é estacionar realmente. Isso, onde a gente ouve muitas reclamações que não encontra estacionamento e a Casa Marília agregando isso daí, se aperfeiçoando e querendo o melhor para o nosso cliente, que o nosso cliente saia com produtos diferenciados, mas tem o conforto de chegar e estacionar na frente da loja com tranquilidade e todo o conforto que o cliente merece. As noivas então vão ter um lugar, até um atendimento diferenciado agora, porque vai estar tudo centralizado. Sim, a gente vai poder estar diferenciando mais os produtos e até na trajetória da troca dos presentes que o noivo tem que trazer de volta. Então tudo isso daí vai facilitar para todos, eu acredito. E isso a gente está fazendo assim com o maior prazer, com o maior carinho. Isso vai ser divulgado em mídia, o dia da reinauguração. Nós vamos, TV Paraná presente. Isso, daí todos vão estar convidados a fazer parte dessa grande etapa que a Casa Marília está encarando agora. É um desafio muito grande, mas está na mão de Deus. E Deus está providenciando todas as coisas. Ele sabe da sua luta, eu conheço essa história. Sabe que você começou com tantas dificuldades e agora tem essa preferência que é merecido. Eu quero estar lá com a TV Paraná para mostrar realmente tudo isso, porque é maravilhoso. Pelo prêmio, parabéns, Sueli. Agora, olhando para você e dizendo, você merece, amiga, e toda a sua equipe. Você merece. Parabéns. Amém. Amém. Deus abençoe. Amália Borg, design de interiores. É claro que é a apresentadora da TV Paraná, do Casa Ideal. Não poderia ser diferente, né, doutora Alexandre? Abocanhou aí um prêmio pesado do Rotary Clube Beija-Flor. Está aí acompanhando, né, o filhão Daniel. E nós, a TV Paraná, queremos dizer a nossa colega, né, de apresentação também, que nós, em especial, estamos muito felizes, justificando até por que ela apresenta o Casa Ideal, né? Tá feliz demais, Amália. Eu tô, muito obrigado, querida. Tô muito feliz, adorei o convite do Alexandre, agradeço. E tô feliz com esse prêmio, né? Porque o Rotary é reconhecido, né? Então, para mim, nossa... Uma pesquisa bastante séria. É uma empresa séria, né? Então, para mim, pro meu escritório, Amália Borg Design, tá sendo, assim, emocionante. Tô gostando muito, viu? Como que nós fazemos para encontrá-la? Onde? Então, meu escritório está na Rua Lori, 1200. E o telefone é 3275-3304. Se você não gravou, não faz mal. É só ligar para a TV Paraná, 3303-7600, que você vai ter os dados da Amália, mais a caçulinha da nossa TV Paraná. Desejamos sucesso e parabéns pelo prêmio, porque... Com certeza é justo e merecido, né, Daniel? Não vai falar nada pra mamãe? Ah, ela merece tudo. Merece, né, Daniel? Merece, merece tudo e tudo de bom. Thank you.
Marcilene e Zizo. Vocês conhecem, claro. Farmácia Siriema, aquela que está em várias partes de Arapongas. Olha, manipulação, até meu marido só manipula remédios ali na Avenida Siriema. Todo mês. Eu queria que você falasse um pouco desse prêmio que vocês estão recebendo, a sua equipe e aonde vocês estão atualmente em Arapongas. Tá. Bom, é o 7º ano, né, que a gente ganha como melhor farmácia de manipulação. E a gente sempre tenta estar inovando, né, Nays? Trazendo coisas diferentes, investindo, né? Sempre tentando atender os nossos clientes da maneira, né, melhor possível, com bom preço, qualidade. E a gente, as quatro farmácias, as meninas trabalham da mesma maneira, né? E agora nós estamos abrindo a parte veterinária também, manipulação veterinária. E a gente está querendo... Eu amo, porque eu tenho 3 cachorros, olha que bênção! Então, a gente começou a notar esse aumento que estava tendo, né, no setor veterinário, e a farmácia Siriema resolveu investir nessa área também. Nossa! Então eu acredito que nós vamos tentar fazer da melhor forma, da mesma maneira que a gente atende a parte humana, nós vamos tentar atender a parte veterinária também. Olha, até ela tem razão, porque eu que tenho 3 cachorros, 2 pincher e 1 border collie, nós vamos nos pets e a gente fala, olha, tá com tal coisa, ah, não tem esse remédio, ou não podem, porque não tem, talvez, um veterinário responsável. Então você, como sempre, essa visão empreendedora de vocês, né, Zizo? Com certeza, né? A gente tenta sempre sair na frente e a farmácia Siriema, como já atende toda a família, partimos também para esse segmento agora, vamos cuidar também do seu animalzinho de estimação. Tá? Seja de cachorro, gato, aves, todos os animais de pequeno porte. Tá? Aliás, quantas filiais nós temos da farmácia? 4 farmácias. E agora com a veterinária? Na verdade são 5, né? Porque a gente conta as 4 farmácias mais a manipulação, né? Então a gente sempre tentou dar uma boa qualidade de vida para os humanos, né? Os nossos clientes. E agora a gente quer fazer a mesma coisa com os animais também, tá? Então nós estamos sempre tentando investir, trazer coisa nova na parte humana e a gente vai trazer agora na parte veterinária também. Eu não vou perguntar o segredo do sucesso, porque está aí empreendimento, trabalho sério, ali na Vila Araponguinha que começou e que agora está em toda a cidade. Parabéns pelo prêmio, já estamos começando e vocês daqui a pouco nós vamos estar filmando, aplaudindo, porque realmente vocês merecem. Obrigada. Obrigada. Gente, nós temos aqui uma médica nutróloga, a doutora Cíntia Borim, olha que honra. Conhecida já a nível mundial, um trabalho que ela faz que é fantástico, sempre está com a Evelise no programa Saúde Mais Vida, falando de célula-tronco, falando de novidades, tudo que ela busca nos Estados Unidos, em outros países, não poderia ser diferente. Ela está aqui para ter o reconhecimento agora do povo de Arapongas. E é uma pessoa que eu gosto demais. Parabéns, Cíntia. Obrigada, Nays. Você também é uma pessoa que eu adoro demais, amo e admiro muito você. E sou muito grata hoje pela presença e pelo convite aqui do Rotary Club Beija-Flor, né? Como sempre, é um grande prazer frequentar aqui e junto da população de Arapongas, que é onde eu trabalho, que é onde eu crio meus filhos, vivo com meu marido, onde eu fiz meu nome, onde eu tenho a minha clínica. É sempre bom, né? Aparecer e estar aqui com vocês. O difícil é perguntar para a doutora Cíntia. Eu não sei como que é a vida dela particular, mas o que essa mulher estuda e pesquisa, a impressão que dá é que são pelas madrugadas. Eu gosto muito de estudar e eu sou muito grata a Deus, né? Pois é, olha que coincidência. Eu estava entrevistando a doutora, ela foi chamada, foi lá buscar esses prêmios que agora nós queremos ver. Olha, doutora Cíntia Francisca Borim, médica nutróloga, profissionais, empresa, Rotary Clube de Arapongas, Beija-Flor. Não poderia ser melhor, né, doutora? Com certeza, Nice. Olha, muito bom, tudo está maravilhoso aqui. Estou gostando demais, me divertindo em presença de excelentes companhias. Ai, como a ótimo. Sua. Obrigada.
com certeza, né? Eu realmente fico muito emocionada, porque uma médica com uma conotação, não só no Brasil, como fora do Brasil. Aliás, só para o pessoal saber que está acompanhando especial eventos, você chegou a dar uma palestra numa universidade famosa dos Estados Unidos, é isso? É verdade. Eu proferi uma palestra sobre célula-tronco, né? Que é um tema que eu gosto bastante. Foi um curso onde brasileiros estavam lá em Harvard, né? É por isso que ela está recebendo o prêmio. Muito obrigada pela entrevista, pela premiação. Você merece, é muito querida. Que Deus te abençoe. Amém. Obrigada, viu? Mais uma vez. Nalini Indira da Costa. Claro, falei Nalini, lembra-se de Academia Washington. Lembra do Rotary, quantos anos que essa garota, né, ainda uma garota, está batalhando, está trabalhando. E ela acabou de receber também essa condecoração, essa honraria do Rotary. Primeiro eu queria que você falasse da honraria que você recebeu. É, realmente é uma honra receber essa premiação, uma vez que a gente participa desde a organização, da distribuição desses questionários, a gente sabe a seriedade desse evento, desse apanhado de votos pela cidade toda, né? Então é uma honra, tanto para a Academia Washington receber, em meu nome também, e a gente agradece muito a população araponguense pela confiança que mais de 50 anos, né, na Academia Washington tem nos prestigiado. É maravilhoso, eu que fiz o resgate histórico, fiquei apaixonada mais ainda por todos. Projetos Rotary, você que é membro do companheira de Rotary. É, aqui na cidade nós somos em 5 clubes, né? Cada clube tem as suas avenidas de serviço. E eu sou presidente da avenida de serviços relacionados à Fundação Rotária do clube. E essa avenida, ela é responsável por angariar fundos de formas diferentes. E esses fundos, eles são totalmente dedicados a projetos, né? E a Fundação Rotária, ela age com esses fundos, tanto localmente quanto mundialmente. Então, isso é uma coisa bem bacana da população saber, e dos homenageados aqui hoje, que eles já sabem disso, que toda a colaboração deles para esse projeto nosso de hoje, ela é destinada a esses projetos diversos que a gente faz na cidade ou mundialmente. Por exemplo, aqui na cidade, nós já ajudamos Santa Casa, já ajudamos o João de Freitas com equipamentos, com cozinha industrial, com equipamentos da UTI neonatal, da UTI regular. Nós já ajudamos o Hospital do Câncer em Londrina. Nós ajudamos várias escolas aqui com as salas de recursos especiais. Em diversas formas, então, esses projetos acontecem. E mundialmente, o dedinho de vocês, todas essas pessoas aqui hoje colaborando, também está lá. Por exemplo, a polio, né? As vacinas, talvez a grande parte da população não saiba, mas as vacinas contra a poliomielite, elas são distribuídas, elas são arrecadadas, elas são bancadas pelo Rotary Internacional e distribuídas no mundo inteiro. Então isso é uma questão assim, fantástica, da gente aqui em Arapongas, com o nosso dedinho, das campanhas que a gente faz aqui, poder ajudar outras partes do mundo. Em 1988, essa campanha do Rotary de erradicação da poliomielite começou. E naquela época eram 121 países endêmicos e 71 não endêmicos. Sabe quanto está hoje? São 3 países apenas, após 25 anos, que tem alguma coisinha ainda. Um com 29 casos, que é o Afeganistão, e o Paquistão. Ao contrário, Afeganistão com 6 e o Paquistão com 29 casos controlados. E a Nigéria alcançou esse ano o polio free. Então, é um ano o país sem nenhum caso é considerado polio free. Olha que maravilha. E a luta não acaba aqui. Continua, porque a gente não pode deixar muito aberta a questão, né? Então, continua com os projetos também, mas o próximo projeto com mais foco, um foco maior daqui a alguns anos, vai ser a erradicação do analfabetismo. Então já é uma coisa que já está sendo estruturada, logo nós vamos começar a trabalhar nisso também. Então são grandes causas que o Rotary Internacional faz, né? Não só localmente, como mundialmente. Por isso que nós falamos que Rotary é um clube de
serviço. Obrigada, Naline. Adorei entrevistar você. Um abraço a toda a sua família e para todos os companheiros de Rotary. Muito obrigada, gente. Obrigada à comunidade mais uma vez. E apareça o nosso clube. Nossas reuniões são às segundas-feiras, às 20 horas, nessa Casa da Amizade. Como o próprio nome diz, né? A Casa da Amizade. De braços abertos a receber vocês aqui para uma visita também. Obrigada. Dr. José Roberto Vidotto é o médico mais lembrado da nossa cidade de Arapongas, ganhando em várias categorias, né, doutor? Verdade, são 18 anos já dessa organização aqui, exemplar, né? E nesses 18 anos o que a gente tem observado é que a comunidade está sempre bem representada, né? A lembrança sempre é um fator de orgulho para quem a recebe, né? É uma situação em que lisonjeia quem recebe e, ao mesmo tempo, né, demonstra que a população que faz a votação, que elege, né, tem um reconhecimento por essas pessoas que estão aqui hoje, que trabalham e se dedicam e acabam dando o seu melhor. E é isso que é importante, né, dar o melhor de si, fazer as coisas com carinho, fazer todo o trabalho, né, com dedicação, porque é daí que vem o reconhecimento. E o reconhecimento, na verdade, ele é um fator a mais, né, para que a gente continue se dedicando cada vez mais. Essa é a 18ª edição, doutor, e você havia me contando aqui que já desde a primeira edição o doutor vem ganhando como médico do trabalho e hoje ganhando em outras categorias também. Sim, né? Deste ano é como médico alergologista, né? E de doenças da pele, que foi englobado as duas categorias. Mas também é uma forma de... Porque, na verdade, como a gente faz algumas especialidades, não é uma só, né? Então, é mais um fator de reconhecimento que, dentre a medicina do trabalho, dentre a alergologia, dentre os problemas de pele que a alergologia acaba trazendo, a gente acaba atendendo muita gente e essas pessoas são que se lembram da gente nesse momento. Doutor, e quando chegam ao seu consultório e te dão essa notícia que o senhor ganhou como médico mais lembrado da nossa cidade de Arapongas, como o senhor se sente? Ah, é o que eu digo, né? Sempre é um fator de satisfação você ser lembrado, né? Eu tenho comigo aqui que desses 35 anos aí de profissão, sempre procurei fazer as coisas da melhor forma possível, fazer o que eu gosto de fazer, diversificar, não ficar sempre da mesma forma. E o fato de ser lembrado sempre, é lógico que é uma satisfação. Não é só isso que faz a gente seguir e procurar se aprimorar, mas é lógico que é um estímulo a mais e isso eu, na verdade, valorizo bastante e me estimula bastante a continuar.
Piscina Eventos, a empresa de eventos, som e iluminação e a marca mais lembrada na nossa cidade de Arapongas. Júlio, eu estava aqui pensando, não é o primeiro prêmio da nossa cidade que a gente se encontra e a Piscine sempre uma marca mais lembrada pela população da nossa cidade de Arapongas. É, eu queria agradecer a cidade de Arapongas, esse nosso terceiro prêmio esse ano, né? A gente vem acumulando alguns prêmios e é o resultado do nosso trabalho que nós temos apresentado para a cidade de Arapongas, mas é uma maneira da cidade nos agradecer. E nós que estamos aqui hoje querendo agradecer a cidade de Arapongas por ter escolhido, por ter votado, por ter acompanhado o nosso trabalho. Se a cidade votou e acreditou no nosso trabalho, só poderia dar esse resultado. E é junto com toda uma grande equipe que a Piscina Eventos vem desenvolvendo grandes trabalhos na nossa cidade de Arapongas e também em toda a região, né, Júlio? Isso mesmo, Arapongas e toda a região. E a gente sempre foca na questão da tecnologia, da modernidade, tudo que existe de lançamento nos Estados Unidos ou em qualquer lugar, nós vamos buscar os recursos mesmo. Estamos aí, graças a Deus, assim, despontando, acho que é por causa disso, da nossa ousadia de acreditar na nossa cidade. E eu sou suspeito de falar sobre Piscina Eventos, porque sou um grande parceiro do Júlio, da Simone, de toda a equipe, que no programa de um ano do programa REC fomos parceiros e fizemos uma grande parceria que vai se estender por longos anos, né, Júlio? Com certeza, TV Paraná também, nossa parceira aí de muito tempo, estivemos no aniversário realizando a festa de aniversário da TV Paraná, foi um sucesso, parabéns, né, a toda a equipe da TV Paraná, que está sempre aí abrilhantando também os eventos, a gente tem acompanhado o trabalho de vocês. E parabéns a todos aqueles que estão aqui hoje, sendo de uma certa forma homenageados por aquilo que prestaram de serviço à nossa cidade, à nossa comunidade. E mais uma vez agradecendo a todos e toda vez que você pensar em sucesso no seu evento, pode contar conosco. Qual é o telefone de contato da Piscina Eventos? Vamos lá, 9985-0046 e 3152-0046. E você pode também entrar nas redes sociais, no Facebook Piscina Eventos. Entre em contato com eles, a Simone, o Júlio, toda a equipe da Piscina Eventos vai te atender muito bem e vai levar a modernidade para o seu evento. O projeto Profissional Destaque foi realizado em 1997 pelo companheiro Ricardo Idec, pois na época o mesmo recebia em seu estabelecimento outras empresas e que convidava para participar de homenagens com o resultado de algumas pesquisas. E sempre lhe ficava a dúvida dos resultados das mesmas, haja visto que eram empresas que não viviam no cotidiano da nossa comunidade. Diante desta dúvida surgiu a ideia de saber a verdade e a opinião da comunidade. Notou-se então que sozinho não conseguiria fazer tal pesquisa. Rotariano, desde a fundação do clube no ano de 1991, propôs então a ideia aos companheiros do Rotary Clube Beija-Flor. O desafio foi aceito pelos membros do clube e este ano completamos 18 anos de trabalho nesse projeto. Todos os anos, cerca de 3 meses antes do cerimonial, os questionários são distribuídos e recolhidos e contabilizados. Os resultados apontam de forma transparente, profissional e relevante a escolha real de toda a comunidade. E a partir daí começam a visitação de todos os rotarianos, as empresas e personalidades que ganharam o título em primeiro lugar. A cerimônia para entregar as homenagens se dá em uma belíssima festiva organizada pelos companheiros deste clube de serviço que vem a ser o Rotary. Ficamos felizes em este projeto nomear os profissionais e empresas que cada ano ganham espaço e credibilidade junto à comunidade e à mídia araponguense. Graças ao esforço de cada membro deste clube e à belíssima ideia do companheiro Ricardo, que prestigiou e presidiu o clube na gestão de 2006 a 2007. O projeto de serviço à comunidade, Profissionale e Empresa Destaque. O idealizador, Ricardo Idec. Presidente da Avenida de Serviços à Comunidade, Maria de Lourdes Azevedo Campos. Tesoureiro da Avenida de Serviços à Comunidade, André Luiz Arruda. E presidente da gestão de 2015 a 2016, Luciana Cristina Gonçalves. Governador da assistência, companheiro Abimael, do Rotary Clube de Jaguapitã.
professor Luiz Otávio se faz presente na solenidade do Rotary Club em premiação aos melhores do ano do Prêmio Rotary Club Beija-Flor. A Academia Washington é a academia de inglês, escola de línguas mais lembrada da nossa cidade de Arapongas. Para você e para toda a sua equipe, professor, deve ser um grande orgulho, né? Sem dúvida, é um grande orgulho e um grande agradecimento a todos aqueles que votaram e também à equipe que faz com que a gente todos os anos ganhe esse prêmio. Nós estamos agora ganhando esse prêmio desde que começou. E esse é 18º ano. Então, eu agradeço a população e agradeço todos os meus professores, toda a equipe, todo mundo que está junto conosco, todos os colaboradores. Professor, e quando você fica sabendo o quão grande é a importância, né, receber um prêmio de melhor escola, a escola mais lembrada, o senhor se enche de alegria e como fica o coraçãozinho? Bom, olha, a primeira coisa que acontece é a responsabilidade. Quando nós ganhamos mais uma vez, então a responsabilidade é maior ainda. Então, a gente logo tem aquele sentimento, tem que continuar trabalhando como nós estamos trabalhando e, se for possível, melhor ainda. E a Academia Washington tem uma grande história na nossa cidade de Arapongas, porque há muitos anos ela já está instalada na nossa cidade, né, professor? É, a Academia Washington já faz mais do que 50 anos. E durante esses 50 anos, sempre nós tivemos uma reputação muito grande pelo trabalho que nós desenvolvemos. Eu fico muito grato, mais uma vez, à equipe toda, que faz com que a gente fique nessa situação. E professor, para os nossos telespectadores que estão nos acompanhando, vamos deixar o endereço da Academia Washington para que todos os nossos telespectadores possam visitar a academia, tomar aquele cafezinho e também fazer o curso de inglês. Certo. A Academia Washington fica perto da prefeitura. É a Rua das Garças 787. O endereço é muito fácil, Rua das Garças 787. Esse é o endereço certo para falar outros idiomas, né, professor? É isso aí. Muito obrigado. E ficamos aguardando e, mais uma vez, muito obrigado, Arapongas. Nós que agradecemos a sua presença e parabéns mais uma vez. Obrigado. E a Ótica Barbieri é a marca mais lembrada pela população da nossa cidade de Arapongas. E a Raquel se faz presente no evento para representar a Ótica, né, Raquel? E receber esse prêmio, que é com grande alegria que todos os anos a Ótica vem participando deste grande evento. Isso mesmo. Boa noite, primeiramente. É um grande prazer novamente. Primeiramente, eu quero agradecer a Deus, acima de tudo, por mais essa conquista. Isso não se deve só a nós, mas aos nossos colaboradores, que são os nossos funcionários, que sem ele, com certeza, a empresa não conseguiria chegar até aqui. Então, nós temos que agradecer, porque nós temos prestado um serviço. Vamos completar 16 anos de Arapongas. Então, a gente tem procurado dar o nosso melhor para a população araponguense, as cidades vizinhas e todos que nos procuram, nós estamos lá para atendê-los. E Raquel, a 18ª edição do Prêmio Rotary Beija-Flor, você já vem participando há vários anos, né? Quando eles chegam até você, a sua empresa, para falar que mais um ano você foi premiada, como você se sente? É com muito orgulho que nós recebemos, né, a notícia que nós somos novamente premiados. Você e a sua empresa fica muito feliz, os funcionários também, né? Por trabalhar numa empresa que é premiada na nossa cidade. Isso mesmo, e tudo isso se deve a um trabalho digno, com muito esforço, muita dedicação, honestidade, comprometimento com o nosso cliente. E tudo isso nos leva a receber essa premiação. Raquel, e qual é o endereço para os nossos telespectadores que estão nos acompanhando e ainda não conhecem a Ótica Barbieri, a fazer uma visitinha na Ótica, tomar um cafezinho e poder ver todos os lindos óculos, armações, óculos solares, que eu já fui lá na Ótica e o meu óculos de sol é da Ótica Barbieri. Isso mesmo, nós já estamos com a coleção de 2015-2016, muita coisa ainda está para chegar, né? Nós estamos situados em dois endereços, que é Avenida Arapongas 473 e a Rua Flamingos 1639. E
O endereço é muito fácil, na Avenida Arapongas e na Rua Flamingos. Essa é a ótica mais lembrada. Ótica Barbieri é a empresa mais lembrada no ramo de ótica na nossa cidade de Arapongas. E você aí de casa, continue acompanhando o nosso especial eventos pela TV Paraná. E a Academia Aguiar é a academia mais lembrada e recebe o prêmio Rotary Beija-Flor da empresa mais lembrada na nossa cidade de Arapongas. Alcídio, quando você recebeu esse convite, recebeu essa indicação, como você se sentiu? Qual foi a sua alegria, né? É muito elogiado, né? Porque não é sempre que as pessoas recebem um prêmio desse, né? O Rotary, que tem uma credibilidade a nível mundial, então, assim, para a gente é um grande feito, né? Receber um prêmio desse e agradecer a comunidade araponguense, né? Por estar nos premiando com esse prêmio aí, né? Do Rotary. E Alcídio, um trabalho como o seu não se faz sozinho, se faz com toda uma equipe, né? Então esse prêmio também tem que se dedicar a toda a sua equipe, a todo o trabalho de toda a equipe que está por trás junto com você na academia. É, com certeza. Minha esposa, que está aqui ao meu lado, né? Que é a minha, é o meu braço direito lá, meu pilar na academia, a todos os instrutores que lá estão, né? Então, assim, é um trabalho que nós fazemos, não só em Araponga, mas nós fazemos também alguns trabalhos fora de Arapongas também, em algumas cidades, como Rolândia, Apucarana, Bauru, Estado de São Paulo. Então a equipe Aguiar Stem Fight, esse prêmio é da equipe Aguiar Stem Fight, né? Não só meu, mas também da equipe Aguiar Stem Fight. E quem não conhece a academia ainda, Alcídio, qual é o endereço e o telefone para todos os nossos telespectadores que estão nos acompanhando poder dar uma passadinha na academia e poder entrar em forma, porque o verão está chegando, né, Alcídio? Com certeza, vamos entrar em forma. A academia fica localizada na Avenida Arapongas, 247, sala 6, em cima do Móveis Romeira, bem na avenida mesmo, ao lado do Banco Itaú ali. Nós temos estacionamento conveniado, tá, para durante o dia, à noite é mais tranquilo a avenida. Então, assim, a nossa academia hoje é um espaço muito grande, tem duas áreas de treino, tá, e temos bons profissionais para lá atender o pessoal araponguense. Então o endereço é muito fácil, é na nossa Avenida Arapongas. E o telefone de contato, Alcídio? É 3275-5183. E o telefone também é muito fácil, vamos repetir novamente para a galera de casa não esquecer, Alcídio. 3275-5183. 5183, 3275-5183. Vou ligar lá semana que vem porque eu estou precisando voltar para a academia. Com certeza, você será bem-vindo lá na nossa academia. Uma ótima solenidade para vocês e parabéns mais uma vez pelo prêmio. Muito obrigado. Imobiliária Bertone, a imobiliária mais lembrada por toda a população da nossa cidade de Arapongas, em mais um prêmio, porque esse não é o primeiro prêmio que a gente se encontra, né, Jorge? Com certeza não, Felipe. Nós já nos encontramos aqui por algumas vezes e realmente é sempre sensacional estar aqui, compartilhar com os nossos amigos empresários, profissionais, todos que juntos trabalham para uma Arapongas melhor. E como nós falamos no outro prêmio, não é um trabalho feito sozinho, é com uma grande equipe, né, Jorge? Com certeza, estamos aqui representando José Augusto Bertone, a família Bertone, e representando também o nosso quadro de colaboradores, os nossos amigos, vocês da imprensa, e eu quero deixar aqui uma mensagem, que quando nós fazemos com excelência para a população, para o próximo, nós agradamos a Deus. Tá vendo? Olha, é por isso, Jorge, que é a empresa mais lembrada, porque essa frase fala tudo o que a empresa Bertone representa na nossa cidade de Arapongas. É isso aí, faça o melhor que você puder fazer. Você fazendo bem feito, com excelência, você estará com certeza agradando o coração de Deus, assim como todos também, os nossos amigos também, as demais empresas têm trabalhado com excelência, e quando nós recebemos um prêmio como este do Rotary, a responsabilidade aumenta para o próximo ano. E o Grupo Bertone não é só venda, não é só locação, né, Jorge? Vamos falar um pouco do trabalho da Bertone para os nossos telespectadores que estão nos assistindo. Olha, a Imobiliária Bertone está aí na cidade para somar. Então nós temos participado de vários eventos, estamos aí realmente portas abertas para atender aquele que realmente é o que faz a diferença, que é a população da cidade, porque é através deles que nós recebemos prêmios, é através deles que nós também, como imobiliária, crescemos. E Jorge, vamos deixar o endereço e o telefone para quem está nos assistindo para fazer uma visita até a Imobiliária Bertone e conhecer um pouco mais os serviços da imobiliária. Estamos ali na Rua Flamingos 365,
com o nosso departamento de locação, e 364, aí uma novidade no mercado, com o nosso departamento de vendas, um escritório só para atender você que quer fazer os seus negócios, comprar, vender. E ali do outro lado da rua nós temos o 365 para os proprietários de imóveis, inquilinos, que querem ali fazer a locação do seu imóvel. Olha quanta novidade a Imobiliária Bertone traz para a nossa cidade de Arapongas. E o telefone, Jorge? 3172-3655. Repetindo para vocês aí de casa, não esquecerem esse telefone. 3172-3655. 3655. Esse é o telefone certo para você locar, para você vender, para você comprar o seu imóvel. Imobiliária Bertone, mais uma vez, é a marca mais lembrada na nossa cidade de Arapongas. Doutora Fabiola é a nutricionista mais lembrada por toda a nossa população, por você, nosso telespectador, que votou na pesquisa Rotary Beija-Flor para ser a nutricionista mais lembrada da nossa cidade. Parabéns, doutora! Muito sucesso para você e eu tenho certeza que você sentiu um grande orgulho quando recebeu essa notícia. Nossa, muito! É uma realização tão grande, porque eu amo tanto o que eu faço. Eu faço com amor de verdade, sabe? Eu ficaria até meia-noite atendendo meus pacientes, é que eu tenho um bebê, um menininho. Mas eu amo e eu fico extremamente realizada. E esse trabalho é com toda uma equipe, né, doutora? Né? É toda uma equipe que trabalha junto com você. É uma dedicação a todos os seus pacientes. Exatamente. Trabalho junto com meu pai, Dr. Valdecir Oliveira. Há 15 anos já nós juntos lá. E assim, é uma ajuda mútua, né? A gente troca muita informação. Vira e mexe, eu vou no consultório dele, falo, pai, me ajuda com esse exame. Então a gente trabalha junto mesmo. E lá é uma clínica familiar. Logo, logo a gente vai ter minha irmã que é endócrino também. Tem um irmão que é advogado, mas está lá na frente, não tem muito a ver com a saúde. Então é só família, por isso que eu acredito que dá mais certo ainda, né? E doutora, não é só para quem precisa emagrecer, que acha que está gordinho, mas para aquele que precisa de saúde também, né, doutora? A nutricionista está aí para isso. Exatamente, principalmente para isso. É, até me especializei muito em fígado. Cuido muito de pessoas com esteatose hepática, gordura no fígado e outros problemas de saúde, renais crônicos. Então, na verdade, a nutrição funcional ela é mais tratamento e prevenção de doenças. Obesidade também, mas principalmente controle e tratamento de doenças. Que bacana, doutora. E para os nossos telespectadores que estão nos assistindo, como faz para entrar em contato com a doutora Fabiola? Endereço, telefone, redes sociais? Isso, é... Pessoalzinho, sempre que me conhece, pode me adicionar no Facebook. É só você colocar lá, nutricionista Fabiola Carla Oliveira Miguel. É, eu estou na clínica Centro Integrado de Saúde, com o Dr. Valdecir, na rua Flamingos 1100. E o telefone lá é 3274-1485. Será um prazer ajudar você sempre. E eu agradeço de coração pelo seu voto, por eu estar aqui hoje recebendo esse prêmio.
Parabéns, doutora, obrigada. Por mais um ano recebendo esse prêmio. Obrigada, Felipe. Muito obrigada mesmo. E você aí de casa continua acompanhando o nosso especial eventos pela TV Paraná. Sino de Ouro também é a marca mais lembrada pela população da nossa cidade de Arapongas como a melhor relojoaria. Wesley, que vem representando toda a sua equipe, que eu sei que esse trabalho e esse prêmio não se ganha sozinho, né, Wesley? É isso aí, Felipe. É um prêmio pra gente que é muito importante, a gente dá muito valor a ele, pela representatividade que tem o Rotary na sociedade, pelo trabalho e pela credibilidade que tem esse prêmio, né? E esse prêmio, ele é conquistado realmente, como você falou. É uma equipe, é uma família, todos os nossos colaboradores, nossos clientes, que faz com que a gente esteja aqui recebendo esse prêmio nesse dia. Isso é importante. Wesley, e quando alguma pessoa do Rotary, algum representante do Rotary, chega à sua empresa e fala que você foi a marca mais lembrada em relojoaria, como você se sente? Realmente a gente se sente prestigiado, principalmente pela credibilidade que o Rotary tem perante a sociedade, né? É um clube de serviço que realmente é atuante, que tem toda a sua linha de trabalho. E a gente sabe que são pessoas sérias que estão aqui. Então a gente valoriza muito esse prêmio, porque sabemos que ele realmente foi um prêmio merecido. E é um prêmio que a gente gosta muito de vir aqui receber. É muito importante. E a empresa Sino de Ouro já tem mais de 30 anos na nossa cidade de Arapongas, é isso? Exato. Agora, no dia 6 de setembro, a gente comemora 32 anos de Arapongas. É um motivo de celebração. A gente sempre tenta lembrar essa data porque a gente sabe como é difícil chegar onde a gente chegou e como isso é trabalho, é suado, então a gente não deixa de festejar. A gente sempre faz uma promoção, faz uma recepção lá para os clientes porque realmente é importante. Wesley, hoje se fala muito em crise, mas ser a marca mais lembrada em tempos de crise, o que significa para você? É, a gente sabe que a gente não... A crise, ela está para todo mundo, né? E está sempre sendo lembrado, quer dizer, assim, você está tentando superar essa crise. É um motivo a mais para você trabalhar, para continuar o trabalho. A gente acredita que é um momento, vai passar e logo, logo a gente vai conseguir voltar nessa economia, uma economia sólida, uma economia estável, né? E a gente espera continuar trabalhando e, enfim, tem que enfrentar, faz parte. Então tem novidade dos 32 anos de Sino de Ouro aqui na nossa cidade. Tem sim. Vai ter uma super promoção lá, vai ter uma festa. Gostaria de convidar todos os espectadores da TV Paraná aí a ir lá prestigiar. E vai ter um super desconto lá e sempre vai ter uma diferencinha, vai ter umas surpresinhas lá. Vai lá que vai ser bem especial, vai ser bem bacana. Então vamos deixar o endereço e o telefone para os nossos telespectadores que estão acompanhando esse especial eventos para poder ir até Sino de Ouro, tomar aquele cafezinho, poder ver aquelas joias lindíssimas que vocês têm, óculos de grau, óculos de sol, toda a linha completa, Wesley. É na Avenida Arapongas, 166. O telefone é 3252-2963. 3252-2963, esse é o telefone certo para você comprar o seu óculos de grau, o seu relógio ou presentear a esposa com uma bela joia, né, Wesley? Isso aí, Felipe, é isso aí. Obrigado pela oportunidade e sucesso para o programa. Obrigado. Laboratório Dom Bosco, análises clínicas, qualidade e confiança conquistados nestes 32 anos de tradição em análises clínicas em Arapongas. Profissionais especialistas nas áreas de bioquímica, DNA, hematologia, microbiologia, urinálise, hormônios e imunologia. Atendimento personalizado e coletas domiciliares. Laboratório Dom Bosco, Rua Flamingos 545, telefone 3252-1577 e Rua Albatroz Real 22, telefone 3276-2521. Você sabia que o momento da escolha de seus óculos é muito importante? É por isso que a Ótica Barbieri está inovando sempre, buscando o que há de mais moderno para oferecer aos nossos clientes mais conforto e segurança na hora de escolher os seus óculos. A Ótica Barbieri é uma loja Varilux especialista e possui equipamentos de última geração para tomadas de medidas exatas e precisas, para proporcionar ao usuário de óculos melhor adaptação.
Aqui você encontra as melhores marcas e os melhores preços em lentes, armações, óculos de sol e relógios nacionais e importados, além de semijoias. A Ótica Barbieri possui duas lojas com ambiente moderno e agradável para melhor atender você, cliente de Arapongas e região. Ótica Barbieri, de olho em você e na saúde de seus olhos. A Piscine Eventos é uma empresa que trabalha com locação de som e iluminação para diferentes tipos de eventos. Casamentos, formaturas, 15 anos, jantares, eventos empresariais, eventos de igrejas, enfim, todo tipo de evento que necessite de som e iluminação. Nosso equipamento é da mais alta qualidade e estamos sempre renovando com o que há de mais moderno no mercado. Diferentes modelos de pista de dança, iluminação de LED, DJs super qualificados, video wall, skywalker, pista de LED, são alguns dos muitos serviços que oferecemos. Nossos técnicos são treinados para atendê-los sempre com o melhor. Entre em contato conosco e agende seu orçamento sem compromisso pelos telefones 3152-0046 ou 9985-0046. Você, como todo brasileiro, é apaixonado por carro. E o seu veículo, não importa a marca, modelo ou ano, merece o melhor. E o melhor você encontra aqui, no Posto 2001. Combustível de qualidade, troca de óleo, Aquabox, loja de conveniência. Além de atendimento personalizado. Conheça as vantagens e promoções do cartão Ipiranga. Solicite o seu agora, é grátis. Auto Posto 2001, no coração de Arapongas. Avenida Arapongas 941, telefone 3252-2001. Acredite, nunca é tarde para começar a viver. Tenha mais tempo para você, sua família e amigos. Contemple o sol, a chuva, refresque-se. Um lugar único para morar. E a família aproveita cada momento. Foi pensando em você e na sua felicidade que o Grupo Santa Alice criou o Golden Garden Residence. Um elo entre o seu dia a dia e a felicidade. Golden Garden Residence. Do tamanho dos seus sonhos. Nossa missão é cuidar das pessoas com atenção e entusiasmo para que cada um possa alcançar seus objetivos. Treinamento personalizado com profissionais qualificados, métodos seguros e eficazes, personal trainer, equipe de corrida, horários individuais ou em grupo. Academia Biofarma. Bioforma, pensando sempre no seu bem-estar. Rua Uirapuru 1085, fone 3274-2710. A Casa Marília já faz parte do seu dia a dia. Na hora de renovar sua casa, na hora de dar aquele presente especial. Os melhores produtos e as melhores marcas. Faça sua lista de casamento, chá de cozinha ou chá bar. Acesse www.casamarilha.com.br e saiba mais. Casa Marília, dia a dia com você. Em dois endereços, Loja 1, Avenida Andorinhas 331 e Loja 2, Avenida Arapongas 1275. Você já pensou em aplicar o efeito Photoshop direto na pele? Vem cá! O creme manipulado Blur Photoshop é capaz de atenuar as linhas de expressão e diminuir em 30% as rugas e poros dilatados, provocando o efeito tensor, dando perfeição à pele com a tecnologia Photoshop com uma pele jovem e aveludada. O resultado é assim, mágico, na hora! Esse é o meu, procure a farmácia Siriema mais próxima de você!
Farmácia Siriema, porque cuidar de você é o que gostamos de fazer. Endereços: Avenida Siriema 237, Avenida Arapongas 252, Rua Louro Verde 375 e Avenida Gaturamo 983. Essa linda jovem, que eu admiro muito, aliás, é a Andréia de Paula Jardim. Ela está aqui representando todos os funcionários do Grupo Santa Alice, porque foi a loteadora e venda de terrenos mais lembrada em Arapongas. E não podia ser diferente, Andréia, já que Arapongas, nos quatro cantos, está crescendo com o Grupo Santa Alice há 27 anos. Os aplausos efusivos que você recebeu quando você foi receber o prêmio também é meu e é de toda essa comunidade que vê na empresa do José Luiz, na empresa do Jaime, de vocês todos e de todos os funcionários, essa oportunidade para se chegar, enfim, à casa própria. Por tudo nós agradecemos. E como que está o coração nesse momento em que houve esse reconhecimento tão importante por parte do Rotary Club? Na verdade, primeiro eu gostaria de parabenizar o pessoal da organização. A gente sabe que é um evento bastante sério. Gostaria de agradecer também as pessoas que votaram. A gente sabe que não é fácil ser lembrado assim. E eu tenho muito orgulho de estar representando essa empresa, é uma empresa familiar faz tempo, né, por minha parte, por parte do sócio do meu pai. E, inclusive, esses dias, dia 22 de agosto, foi o aniversário da empresa. Olha! Então, está recente ainda a comemoração. Que ótimo! Então, são 27 anos e a gente espera poder colaborar muito mais com a cidade. Gente, e falando do Grupo Santa Alice, loteadora, aliás, não é só em Arapongas, né, André? Quais outras cidades? Foram várias cidades na época que eu não estava. Hoje a gente atua mais mesmo no norte do Paraná, em Arapongas, Londrina, Cambé e Maringá. Mas já foram diversos outros empreendimentos, foram mais de 80 loteamentos. Nossa. São 27 anos de empresa, né? Então a gente fica muito feliz de ter esse reconhecimento das pessoas e espero poder colaborar mesmo. É o sonho da casa própria, né? Então a gente agradece. Eu sempre que estou lá na Santa Alice, claro, pedindo uma coisa ou outra. Uma empresa que sempre está com a filantropia no coração. Que Deus abençoe muito todo o grupo, todos os empresários que fazem dessa empresa uma empresa gigante e que fez realmente Arapongas crescer. Eu lembro ali, Andréia, no Flamingos, que a minha sobrinha morava ali, adquirindo da Santa Alice o terreno, depois financiou o material de construção. Tinha meia dúzia de casas. Isso há uns 10 anos atrás, mais ou menos. Hoje está forrado de casas, graças a essa empresa realmente que oportuniza a parar de pagar o aluguel, né? Aluguel tem que ter fim. Então, o negócio é ir para Santa Alice mesmo. Que agora tem algum lançamento, Andréia? Agora no mês de setembro nós vamos estar fazendo o lançamento do Jardim Paraná. Olha que nome sugestivo que é, então, o loteamento que vai ter o nome do nosso estado, Paraná. Procure, então, a Santa Alice ali na rua Guaratinga, em frente à Prodasa, vamos dizer assim, né, Andréia? Rua Guaratinga 965. Estamos à disposição. À disposição para você sair do aluguel, tá certo? Olha que nós temos a presença, assim, de governador do Rotary. E é claro que eu não poderia deixar de convidar minha amiga Regina, ela que é companheira de Rotary, ela que é também a nossa assessora lá no Conselho Municipal de Segurança de Arapongas, para apresentar então esse governador para todos nós. Bom, primeiramente, boa noite a todos. Queremos agradecer
ao nosso governador Abimael Baldani. Ele é governador assistente do distrito 47.010 e está aqui representando o nosso governador. E ele é do Rotary Club Jaguapitã. E com muita honra eu passo a palavra ao governador para falar um pouquinho dessa festa maravilhosa. Prazer enorme então conhecê-lo, nós da TV Paraná, canal 14. Estamos dando as boas-vindas aqui em Arapongas. E dizer muito obrigado por ter vindo nos dar o privilégio da sua presença. Na verdade, eu que estou agradecido, né? Eu pensava comigo ali, infeliz do governador que não está nessa festa, né? Que bom. Realmente ele tem um compromisso rotário já agendado, mas eu estou muito feliz e encantado com essa festa. Realmente, quando eu cheguei ali, eu me senti em Hollywood. Olha! Verdade. E quando eu adentrei e vi na segunda-feira o público aqui, também fiquei realmente emocionado. É um clube de serviço. Exatamente. Então, comentava com a companheira Regina que nessa homenagem houve um corte transversal na sociedade. Pessoas humildes, pessoas de mais projeção, e aí não importou a questão financeira, mas sim Perfeito. O mérito da profissão. E é isso que o Rotary tem que primar e tem primado. Perfeito. Valorizar as profissões. Perfeito. Bom, nós então queremos agradecer a sua presença. A Regina, mais uma vez, que passe a todas as companheiras e companheiros de Rotary, que nós estamos lisonjeados com o convite. Esperamos estar nos próximos. E muito, mas muito obrigada. Nós estamos realmente muito felizes em participar. Nós é que agradecemos a TV Paraná, como sempre presente e colaborando conosco. Um abraço grande ao Alexandre, a você, Nice, por ter sido também a nossa homenageada. Foi o ano passado, não pôde estar conosco. Estamos felizes de coração por você estar aqui hoje conosco, participando. E a todos os empresários e profissionais, mais uma vez, as bênçãos de Deus em suas vidas e de seus familiares e nos seus trabalhos. Muito obrigada a todos. Governador, muito obrigado. Que o senhor tenha um regresso bastante feliz e que volte sempre. Muito obrigado. Boa noite a todos. Festa de premiação dos profissionais e empresas de destaque do Rotary Club Arapongas Beija-Flor também já finalizaram a entrega dos certificados. Tudo acaba, mas jamais vai acabar a saudade e a imensa gratidão que nós devemos ter a uma grande mulher. Eu falo de Helena Escobal, uma das fundadoras
do Rotary Clube Arapongas Beija-Flor, uma das fundadoras da Associação das Senhoras de Rotariano, presidente e grande incentivadora da creche escola Rotary. Por tudo, Dona Helena Escobal, eu quero dizer que o meu trabalho hoje eu ofereço para a senhora. E sei que a senhora está ao lado de Deus e Nossa Senhora, porque a senhora está fazendo muita falta para todos nós. Obrigado, Dona Helena. Muito obrigado. Juarez Brus também representa uma das marcas mais lembradas da nossa cidade de Arapongas, a empresa Arenito, que ganha em qual categoria nesta noite, Juarez? Materiais para construção, desde o começo da obra até o acabamento. Para nós é o maior prazer, maior alegria, na verdade, poder participar desse prêmio tão renomado na nossa cidade, porque isso valoriza o nosso trabalho e nós temos um espelho de quanto nós estamos exercendo a nossa função, nosso atendimento, a nossa entrega para os nossos clientes, né? Então, é assim, estamos muito felizes com o prêmio mesmo. E a Arenito está trazendo cada vez mais novidade para a nossa cidade de Arapongas, com uma nova loja ampla, moderna e mais perto da nossa população, né? Exatamente. Hoje, bem no centro de Arapongas, na Avenida Arapongas, né? Nós temos uma loja voltada para o acabamento. Para você que está construindo, reformando, que é uma novidade, vá até a nossa loja. Quem vai lá, gosta, volta. Para quem não foi ainda, fica o convite de conhecer essa loja. Então, para a gente oficializar esse convite, vamos deixar o telefone de contato da loja Arenito, que tem duas lojas na nossa cidade para melhor atender o público de Arapongas. Na Avenida Arapongas, 3152-6078 e na PR-218-3274-6078, em frente ao Tropical. E você também, nosso telespectador, pode visitar a loja Arenito, fala com o Juarez e com toda a equipe dele, que vai ter aquele descontinho. Fala que você viu eles ganhando o prêmio de melhores do ano no Rotary Clube Beija-Flor, que você vai ganhar aquele desconto, né, Juarez? Exatamente. Pode chegar lá, tomar um café com a gente e conhecer a nossa loja. Dr. Rodrigo César de Farias também é uma personalidade que recebe o prêmio Rotary Clube Beija-Flor, de uma personalidade mais lembrada e não somente em uma categoria, né, doutor? Em duas categorias. Pois é, esse ano foi uma surpresa, né? Há alguns anos já venho recebendo como na parte de medicina estética, na parte de medicina e beleza também, que eu gosto de dizer essa palavra. E esse ano foi a surpresa do médico socorrista, como intervencionista e regulador, e médico também do Batalhão de Polícia Militar de Operações Aéreas do Estado. Então foi uma surpresa para mim esse segundo título. O primeiro já estou ganhando aí alguns anos, graças a vocês de casa, população, que tem votado e acreditado em mim. Doutor, eu tenho certeza que é uma grande alegria quando você recebe a notícia de ser uma personalidade mais lembrada da nossa cidade de Arapongas. Perfeito, a gente fica na expectativa, né, porque a gente não sabe como é que vai ser o ano que vem. Então, por isso que a gente sempre dá o de melhor de si, procura sempre fazer o melhor, né, tanto na parte da estética, na parte do socorro também, para ser lembrado. E graças a Deus, hoje veio o segundo título. Já tem o primeiro e hoje veio o segundo. Então hoje foram dois. E se não fosse vocês aí de casa, estar acompanhando dia a dia o nosso trabalho, tanto na parte da estética quanto na parte do socorro, hoje eu não estaria aqui. Então eu tenho que dedicar esse prêmio a você de casa, que votou em mim, que confiou em mim e que me colocou aqui hoje para estar representando vocês. Doutor, e na área de médico socorrista, o doutor vem desempenhando um trabalho diferencial e com grande credibilidade na nossa cidade e em toda a região, porque eu tenho acompanhado um dos trabalhos do doutor e tem muitas coisas boas que o senhor vem desempenhando na nossa população. Perfeito. Recentemente, agora, dia 28 de agosto, completou um ano que eu estou fazendo parte do agrupamento aéreo do Estado, que é o BPMOA hoje, o Batalhão de Operações Aéreas da Polícia Militar do Paraná, né? Então eu fui o primeiro médico do Estado a ingressar neste agrupamento e hoje eu faço parte da Base Norte. Ou seja, a Base Norte ela se situa em Londrina por problemas logísticos de aeroporto. Caso precisamos de uma mecânica urgente, uma manutenção rápida, nós temos um aeroporto comercial que possa trazer um mecânico ou a manutenção mais rápida para a nossa aeronave.
seja o helicóptero ou seja o nosso avião agora, que vai estar breve, estaremos operando com um avião também na região. Recentemente fiz o segundo transporte aéreo com a asa fixa, com o avião, que foi na sexta-feira, né? Fizemos um transporte Londrina-Maringá, pegamos uma criança de 4 meses e fomos a Curitiba levar essa criança que não estava muito bem e precisava do tratamento em Curitiba. Então esse é o nosso objetivo, sempre buscar mais para a nossa população. O que tem de melhor nós estamos trazendo. Nem em Curitiba existe hoje um serviço de excelência como o nosso do BPMOA, né, na região norte. Então sinto-se privilegiados por este serviço. E quem é mais utilizado? Quem mais usa esse serviço hoje? É uma pergunta que as pessoas fazem para a gente. Chegamos à porta do hospital com um paciente, depois desembarcamos do helicóptero. Ah, quem que é? Uma pessoa famosa? Eu falo sim, é uma pessoa extremamente famosa. É um cidadão paranaense. E é por isso e muitas outros bem feitos do Dr. Rodrigo, que ele é uma personalidade mais lembrada por você aí de casa, que votou nele e por isso ele recebe esse prêmio nesta noite pelo Clube Rotary Beija-Flor. Você aí de casa, continue nos acompanhando pelo Especial Eventos aqui pela TV Paraná. Sérgio Wilson dos Santos e a esposa Cristina. É claro que nós já estamos na última entrevista. E por que que eu chamei o Sérgio e a esposa para realmente fechar esse Especial Eventos, como você já sabe, com chave de ouro, um professor querido, que foi aplaudido muito e que eu aqui estou com meu coração batendo forte, uma pessoa que eu conheço há tantos anos, trabalhamos no Bradesco junto há uns 40 anos atrás e que hoje recebe o prêmio como professor de escola particular, do colégio particular. Ele que empresta o talento para o Prisma, né, Serginho? Perfeitamente, perfeitamente. Como que é receber um prêmio desse, um reconhecimento, desta vez como professor? Olha, para mim é uma alegria, né? Porque se tratando de uma homenagem como essa, que o Rotary, através de um instituto de pesquisa, faz, tem muita credibilidade. Então, para nós, para mim, para minha família, é assim, um momento de alegria, né? Um reconhecimento que nós nunca buscamos, né? Nós sempre trabalhamos pensando no aluno, pensando em dar o melhor. Mas quando recebe um reconhecimento desse, é claro que nós ficamos felizes, né? E só temos a agradecer. Agradecer a todos que estiveram por trás disso, a todos que votaram, né? Como professor, eu só tenho que dizer muito obrigado mesmo pela homenagem e pela oportunidade de estar aqui participando com tanta gente importante, com tantos homenageados que emprestam seu talento para a comunidade Araponga. Ah, eu acho que a galera em Arapongas aí, está todo mundo agora, professor Sérgio, todo mundo animado porque o Sérgio merece. Cristina, e você é testemunha de tanta dedicação do seu marido. Sim, professor é construção, né, Nice? Então, esse dia a dia com ele, a gente vê o amor que ele tem pela profissão, o desempenho e a realização de ver tantos, nesse ambiente mesmo, quantos profissionais hoje bem-sucedidos que passaram pelas mãos dele. Então, a gente se sente, juntamente com ele, gratificado. Aliás, passaram muitos pelas suas mãos também, que é professora. Também, também. Eu acho que esse prêmio também é um pouco seu. Opa, a gente compartilha. Olha, eu fico feliz. Hoje eu tive uma noite de grandes recompensas. Até porque chegar no final desse programa, entrevistando esse casal de professores, o Sérgio recebeu o prêmio, o professor Sérgio, mas a professora Cristina também merece muitos prêmios e que venham mais, porque eles merecem. Pela entrevista eu agradeço aos seus filhos, que eu gosto demais, o meu carinho, o meu abraço para os dois, né? Com muitas saudades deles. E obrigada, professor. Nós é que agradecemos, Nais. Agradecemos mesmo de coração todas as suas palavras. Obrigada, Cristina, obrigada. Obrigada a você, Nais. Você mora no nosso coração sempre. Que noite maravilhosa, Felipe. Adorei. Foi sensacional poder estar junto de tantas pessoas maravilhosas nesta noite, né? Olha, acho que nós entrevistamos bastante, mas faltou gente, hein? Faltou muita gente ainda. Muita gente maravilhosa, que com certeza nos próximos eventos vamos estar entrevistando. E a nossa TV Paraná sempre presente,
com esses profissionais que nós não podemos deixar de falar, né? Com certeza, agradecer a toda a nossa equipe, José Pedro, Luciano, o Leandro, que estão trabalhando aqui junto conosco, e também parabenizar as marcas que não conseguimos entrevistar, as personalidades que não conseguimos entrevistar, mas no próximo ano com certeza vamos conseguir, né, Nays? Nós vamos conseguir, esse menino lindo, talentoso demais, para mim foi rejuvenescer um pouquinho mais estando a seu lado, Felipe. Obrigado, Nays, é sempre um prazer. Que bom! Então, vamos continuar acompanhando a programação da nossa TV Paraná. Nós ficamos por aqui com mais um Especial Eventos, um evento mais que especial, porque lembramos hoje das marcas e personalidades mais lembradas aqui da nossa cidade de Arapongas pelo Clube Rotary Beija-Flor. E você aí de casa, nosso telespectador, muito obrigado mais uma vez pela sua companhia, pela sua audiência, e continue ligadinho na TV Paraná.